dia! Bem-vindos ao De Tudo Um Pouco. E o sábado hoje está mais florido. Afinal de contas, é Dia das Mulheres. Parabéns a todas as mulheres. E olha só, hoje nós temos Desafio Sertanejo no programa. E como eu disse, Dia das Mulheres tem que ser uma dupla feminina. Dara e Débora arrasam essas meninas. E eu fiz um desafio um tanto quanto inusitado. Algumas mulheres vão gostar muito da minha ideia, não, viu? Eu convidei as meninas para fritar um ovo frito no fogão caipira. Será que a gente saiu bem nessa? Confiram! Ai, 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 vem mais quentão e ele vai me dominar. Ai, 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 vão dar e Débora. Hoje é dia de Desafio Sertanejo. E em pleno Dia das Mulheres, os nossos convidados só poderiam ser uma dupla feminina. É a Dara e a Débora. Tudo bem, Dara? Tudo, e com você? Ótimo. Tudo bem, Débora? Bem, e você? Muito bem. Meninas, o nosso desafio hoje é um tanto quanto inusitado. Muitas mulheres vão até achar ruim, porque é Dia das Mulheres e tudo mais. Mas eu vou convidar vocês para poder fritar um ovo no fogão caipira. E aí? Ah, é, acho que vai sair bem, né? É, você sabe fritar ovo? Mais ou menos. Ah, e você? Conta pra gente, Débora. Mais ou menos. Ixi, então aqui outro páreo vai ser bom, viu? Porque eu também é mais ou menos. Vamos embora agora pro desafio. Vocês topam? Topo. Então vamos. As meninas andaram treinando ontem à noite pra fazer essa matéria, viu? Porque o ovo delas estão perfeito. Dara, conta pra gente, como é que foi? Você treinou, você aprendeu já a fritar ovo assim no fogão a lenha? Como é que é isso? Não, foi do momento assim, saiu ovo assim, desse jeito. Olha só, tá pra casar, hein? Não, tá cedo. Ainda tá cedo, tá certo. Débora, você arrasou. Você humilhou eu e a Dara, porque o seu ovo foi mais certinho, bonitinho, redondinho, não foi mesmo? Olha só. É. Olha que gracinha. Você treinou, conta pra gente. Não, treinei não. Certeza. Você nunca tinha fritado um ovo na sua vida? Não, eu já tinha fritado, não, né? Não. Só que eu não treinei ontem, só que... Pô, ela treinou escondida à noite, você nem viu, não foi? Conta, foi? Deve ter sido. Também acho. Porque olha só o meu, gente, a situação. Mas o meu é de gema dura, né? Então tá bom, né? É. Tá comível? Aham, tá. Mas tudo bem, vamos falar a verdade. A Débora ganhou, não é mesmo? Ganhou. Parabéns, Débora. Parabéns. Então agora vamos pra parte que vocês sabem de verdade, que é cantar e tocar. Vambora? Vamos. Então vamos lá. Se eu fosse um passarinho, teria no mar espaço. Pousar devagarinho nas altinhas dos seus braços. Eu quero saber quantos anos vocês têm. Quantos anos você tem? Eu tenho 14. Certo. E você, Débora? 13. 13. E há quanto tempo vocês começaram a carreira de vocês? Porque vocês são jovenzinhas ainda, não é isso? Então, a gente começou profissionalmente faz 1 ano e 8 meses, mais ou menos. Certo. A cantar, assim, bar, choperia, show ao vivo. Legal, já tem um tempinho já, então, tá aí na luta, né? Isso, tem um tempinho já. E conta pra gente, como é que vocês decidiram falar assim, não, nós vamos virar cantoras profissionais, nós vamos cantar o sertanejo, por que o sertanejo? A gente resolveu cantar depois que meu pai falou assim, não, vocês têm um dom pra cantar. Aí nós resolveu começar a tocar, aprender instrumento, e sozinha, porque na nossa cidade não tem aula de música, nem professor. Aí a gente sempre ouvia sertanejo, né, porque nós é da roça, nossa família, aí nós partimos pro sertanejo. Você também foi assim também, gostou do sertanejo desde criança? É... Eu comecei a tocar acordeão com uns 11 anos, mais ou menos, com a sanfona do meu avô. Aí meu pai comprou uma de plástico pra mim, sabe? Uhum. Aí eu comecei a aprender, né? A primeira música que eu aprendi foi Mocinhas da Cidade. Uhum. Aí eu fui indo, né? Meu pai comprou uma maior pra mim e nós mudamos pro Beraba. Quando nós resolveu mesmo seguir a música e o sertanejo. E qual vai ser a música que é do carro-chefe de vocês, esse CD que nós vamos cantar agora? O Clima Esquentou. Então vamos lá. Chegou pra mim e disse
que eu tô facinho. Ai, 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 ai. Vem mais quentão e ele vai me dominar. Ai, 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 ai. Ronda e Débora agitando esse lugar. Fala pra gente, quem compôs essa música? Eu. Olha só, então foi você que compôs, assim, sentou e compôs? Foi, porque assim, hoje tá mandando, mas é os jovens, né? Aí eu tentei fazer uma música mais jovem, só que eu prefiro modão ainda. Só que eu faço também pra agradar os públicos, né? Tá certinho, é isso mesmo. Agora conta pra mim, da onde que vem a inspiração pra você compor? Não sei, eu falo assim, eu vou dar uma música, fecho no quarto e sai uma música. Olha só, e você, Débora, também compõe? Eu compõe. Ih, mestre, é bom pra dançar. Você dança ou só toca? Eu danço também, aí. Que é isso? E você? Também dança também, Dara? Eu danço, aí. Forrozinho. Tá demais, vocês, hein? Agora eu quero que você cante um pouquinho uma música da Paula Fernandes que você gosta muito. Pássaro de Fogo. Tá, vamos lá. Vai se entregar pra mim como a primeira vez. Vai delirar de amor, sentir o meu calor. Vai me pertencer. Minha alma viajante, coração independente. É por você correr perigo. Eu tô afim dos seus segredos, de tirar o teu sossego. É ser bem mais que um amigo. Não diga que não. Arrasou! Vocês cantam demais, menina! Tocam também! Trator Tem apresenta uma loja completa, peças para tratores em geral, implementos agrícolas, motores diesel, roçadeiras, além de bons preços, qualidade, amplo estacionamento e entrega rápida. Dispomos de uma excelente equipe de profissionais para melhor atendermos você, cliente. Nosso maior patrimônio, a alma de nossa empresa. Venha para cá ou ligue 4006-8888. Trator Tem, a solução em peças para seu trator. No Garavello Shopping você encontra de tudo um pouco com os melhores preços, como material eletrônico, videogames, mochilas, lojas de pescaria, calças, bermudinhas, vestidos e blusas femininas e masculinas, lingeries, biquínis, relógios, bijus e muito mais. São mais de 100 lojas para melhor atendê-lo. Não perca tempo, venha você também para o Garavello Shopping. Avenida Igualdade, esquina com 7C, setor Garavello, 3097-1819. Aeropança Sanduicheria e Restaurante, o melhor sanduíche de Goiânia. Reúna a galera e venha pro Aeropança. Temos sanduíche, cremes, sucos, açaí na tigela, arroz com bife, galinhada e costelinha de porco. Disque teleentregas 3271-2434 e receba o melhor sanduíche de Goiânia na sua casa. Venha você também pro Aeropança Sanduíche e Restaurante. Avenida Padre Wendel, número 1249, setor aeroviário. Teleentregas 3271-2434. Agora eu quero falar dos CDs de vocês, que já são dois, gente. Olha só, como é que foi gravar esses dois CDs? Foi muito emocionante. A gente teve também, tipo, escola de música no nosso estúdio, que é o cara que grava, ele além de gravar a gente, ele ensina bastante coisa. E o primeiro CD é autoria nossa, bastante autoria nossa. O segundo já mais é gravação também, os modão, mas também tem muita autoria nossa também. Devagarinho.
tá explicando que vocês gostam de modão. Vocês arrasam no modão. Obrigada. Toca muito Débora e canta também. Obrigada. Então, já que nós estamos numa parte boa dos modão, eu quero mais modão, que eu adorei, que eu também sou igual a vocês. Eu prefiro modão. Então, qual vai ser a próxima agora? Mercedita. Bora. Bora. Gente, mas eu tô cada dia gostando mais de vocês. O que é isso? Obrigada. Vocês tocam também em casamento? Uai, nós nunca tocou não, mas... Vai tocar no meu então? Ah, vai! Quando eu casar, vocês vão. Nós vai. Agora eu quero saber, todo cantor, geralmente quando está iniciando a carreira, até depois de estar consolidado, tem um cantor que se inspira, que gosta. Quem que é o seu, Dara? Olha, eu comecei assim a ouvir música sertaneja com a Paula Fernandes mesmo. Uhum. A voz dela é encantadora, né? É verdade. Aí eu comecei a me inspirar nela, primeiramente, eu. Aham. Uhum. Pra cantar e tocar. Débora, e você? Em quem você inspira? Boninho. Ah. É o rei da sanfona, né? Ah, pra explicar. Então você inspirou já logo no cara da sanfona. Isso mesmo. Ah, então toca um pouquinho pra gente. Pode ser. Vai lá. Muito bom! Gente, cantar pra vocês dá pra ver que é um sonho, que é um amor, que vocês colocam demais nisso, não é isso? É verdade, muito. E fala pra mim então, o que você sente quando você tá ali ó, em cima de um palco e vê que é tanta gente ali esperando ouvir você cantar? Nossa, é tão emocionante, ainda mais quando a pessoa bate palma, que quer dizer, tá gostando, né? A gente empolga e faz mais bonito que a gente consegue fazer, né? É muito bom. E você, Débora? É muito bom. É gratificante? Isso, a gente se sente em casa, né? Quando a gente faz o que gosta... É bom, né? Não é trabalho, né? É diversão, não é isso? Pois é. Dara, passa pra gente então todos os fones de contato. Então, 62, né? O DDD tá aqui. 83000263. Esse é o da TIM. 62982216 14. Esse é o da Vivo. É 62854463038. Esse é o da Oi. 62 9173 9768. Esse é o da Claro. Então vamos encerrar então com o clima esquentou. Vamos lá? Vamos. Ai, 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 Condar e Débora,
Dia das Mulheres pra vocês. Obrigada. Pra você também. E pra todos que estamos assistindo. Até o próximo. Cerrado Sorvetes, o melhor sorvete picolé de Senador Canedo. Temos vários sabores de picolés do Cerrado, como açaí, pequi, umbu, graviola e muito mais. E sorvetes de cupuaçu, murici, tamarino, cajá, frutas tropicais e vários outros. Uma delícia! Fazemos banana splash, milkshake e ovo maltine. Venha e traga sua família. Do Cerrado Sorvetes, Rua 23, Conjunto Irapuru, em frente à Praça Criativa, em Senador Canedo. Fone 4101-6621. Na Casa do Bebê você encontra o enxoval completo para o seu pimpolho. Banheira com trocador, cercados, berço desmontável, carrinhos, cadeira para carro, kit berço, poltrona, bolsas, acessórios para o quarto e artigos para presente. Camisetinhas unissex só R$6,99. Kit com dois sutiãs para amamentação R$49,90. Poltrona de balanço com puff R$379,90. Casa do Bebê, Rua 4, número 344, Setor Central. Telefone 3213-6320. Peças e acessórios para o seu trator. Na Trator tem tudo por menor valor. Amigo agricultor de Goiás e do Brasil, na Trator tem é barato e o atendimento é nota mil. Na Trator tem é barato e o atendimento é nota mil. Trator tem a solução em peças para seu trator. Televendas 62-4006-8888. Edna Alongamentos, um salão diferenciado e especialista em mega hair, alongamentos de cílios fio a fio, unhas de porcelana, aumento do volume de cabelos e muito mais. Temos mais de 100 cores de cabelos em vários tamanhos. Desperte toda a sensualidade que existe em você e agende já uma avaliação. Preços especiais, ligue 3223-1003. Edna Alongamentos, especialista em alongamentos de cabelos. E aí, pessoal, gostaram do nosso programa de hoje, especial para o Dia das Mulheres? Dara e Débora cantam muito, não é mesmo? Parabéns, meninas! Continuem atrás desse sonho de vocês, que vocês vão longe, viu? Quero agradecer também o Sr. Kleber e a sua esposa, lá do restaurante Mal Nenhum, que cedeu espaço para a gente. Muito obrigada! Bom, rever essa matéria, é só acessar o nosso site, sandaqueiroz.com.br. Curtam também a nossa página no Facebook. E quero desejar um feliz Dia das Mulheres para todas as mulheres, muito especiais na nossa vida, assim como eu também sou mulher, então um grande abraço para todas as mulheres. Aproveitando os abraços e beijos, eu quero mandar também um abraço especial para o Joel do Alto Shopping, que adora um ovo frito. Foi especial para você essa matéria, viu, Joel? E para todo o pessoal de Aragoiânia, um grande beijo. Fiquem todos com Deus e até sábado que vem. Tchau, tchau!